Aí, já eu tô aí com molho de lenha. É a galera pra usar no feijão. Que o gás tá caro. Só se Lula, quando o Lula ia baixar o gás, aí vai ficar mais melhor, né? É mesmo, viu, gente? O gás tá caro, viu? Não? Ó, o gás caro. Sim. O gás caro. Gás caro. Isso aí é pra onde? É pra cozinhar, que quando o Lulinha baixar o gás, aí vai ficar mais melhor, né? E é? Mas vai baixar. Vai, o Lulinha entrou agora, né? É a Fê? última semana, né? É. Que vai utilizar isso aí. É. Hoje é 3 de janeiro, tá perto. de baixar. Tá. Acho que daqui pra outra semana ele vai baixar o gás, aí fica mais melhor pro pobre, né? É, muito Tá bem. bom, vá com Deus. Vai com Deus, caminhão carregado, né? O caminhão vai Ei, carregado. cuidado aí. Ainda no trânsito, viu? Trânsito aí, olha, testa o freio aí. Olha o caminhão aí, viu? Outro Ô. caminhão aí, ó. Liga o piscaleta, alerta o pisca aí. Tá bom. Aí saindo agora o caminhão de madeira aqui. Caminhão de madeira de Jair Geraldo. Aí, diz que a última vez que vai levar pau é dessa vez.